Olha, BR, fungando no cangote da notícia. SAMU, beta 5 e beta 6, não funciona. Só serve para tirar foto. Nessa terça-feira, dia 30 de agosto, está aqui, ó. É um monumento. Só serve para tirar foto. SAMU não funciona no governo 12. Juquitiba cada vez melhor, é bom pra gente viver. A cidade está indo pra frente, a gente vê acontecer. É só olhar a mudança acontecendo nas ruas. É a nossa prefeitura, é a nossa confiança. Juquitiba cada vez melhor, é bom pra gente viver. A cidade está indo pra frente, a gente vê acontecer. Quero ver todo mundo.